Essa é pra você que tá na boca de fumo, falando pras ninfetas que só quer o resumo. De 660 na pista de Citroën. E pra você também que tá na boca mó tempão e não tem nenhum vintém. Salve, salve galerinha, DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo. Galera, estamos aqui no GTA V online aí, né, pra dar sequência aí na nossa série de Vida do Crime, hein? Então já vai deixando o seu like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades aí, beleza? Tá rapaziada aí gravando com a gente, e no final do vídeo aí eu vou estar dando um alô pra todos, valeu? Então vamos que vamos dar sequência, hein? E aí, Orelha? E aí, mano, tranquilidade? Tranquilo, mano. E aí, as paradas já tá aqui, já passei enterrada já? Até tá aí, só jogar a terra aí e pronto. Ah, não, demorou. A gente tem que esconder, esse tem bem escondido aqui. Te quebraram, que senão já sabe, né? Nós vamos pular. Não vou deixar nada lá no barraco lá não, mano. Eu meti dentro dessas caixas aí pra não sujar, pra ficar melhor e já é. Aham, não, ficou bem bacana. Depois a gente tampa tudo aí. Vou mandar um carinha vir enterrar aí que a gente não pode sujar, não, né, mano? Então. Não. Vamos dar chegada ali na frente ali. Vamos lá, vamos lá. Vamos por aqui, sei lá, por onde, vamos por aqui. Por aí, mano. Então, nós tem que ir lá, mano, naquela parada do outro lado lá, arrepiar aquela parada lá, mano. Que esse cara lá tá demais, hein? Tem que ver, porque os caras tá no. E aí, chefe, firmeza, tio? E aí, Bobo? Como é que tá aí, mano? Suave. Tranquilo, hein? Então, Orelha, nós tem que ir lá, mano. Que os caras tá demais, hein? Vamos ficar na atividade aqui na laje aqui, ó. Que é o seguinte, mano, que esse cara lá tá demais, o cara lá deixou um morro aqui na minha mão, tá ligado? E esse cara lá começou a vender as paradas lá, nós tem que ir lá, mano, dar um jeito lá, porque senão... Senão daqui a pouco vai pegar a parada daqui já e veio... Aí, pior. A gente não pode deixar não, a gente tem que dominar tudo, tá ligado? Não, daqui é de jeito. E aí, Bobo, tá tudo tranquilo aí, mano? Ah, por enquanto tá de boa aqui, mano. E aí, tá gostando desse fuzilzão aí? Tô gostando, filho. Não, tá bonito, mano. Ó, tá vindo um carro ali, hein, ô, Orelha. Atividade aí, atividade aí, atividade no carro aí. Aí, maluco, pode parar aí. Ei, você tá fazendo esses farol ligado aí? Baixa isso aí, desliga isso aí. Pronto. O que você veio caçar aqui? Vim pegar umas paradas aí, mano. Anda. Ah, entendi. Estaciona o carro lá em cima daquele carro lá, perto daquele carro laranja lá. Vem de a pé, aqui não pode vir de carro, não. Ei, mano, toma cuidado. Esse farol aceso aí vai tomar uns tiros. É isso aí, atividade. Manda ele vir pro fundo aqui, ô Bobo, que a gente vai estar esperando ele lá. Beleza, beleza. Vamos lá, Orelha. Pega a parada lá. Segue eu aqui. Vem pro fundo. Segue eu aqui. Aí, vamos ver, hein. Esses caras aí parecem playboy. Pode vir. Vai devagarzinho. Vai. Vamos lá, pode ir de boa, tio. Vai bem sossegado. Atividade aí, falou? É, então. Eu acho que vai vir por aí, né? Ai. E aí, mano? E? Qual é, playboy? O que você tá mandando, cara? Ah, um amigo meu lá da quebrada... Qual é, Bobo? Tava rolando aqui. Ah, o maluco meio estranho, hein, mano? Esses dias. Ah. Eu queria saber se tá rolando hoje mesmo. Tá rolando aí. Você quer de quanto? Você quer de 10, de 20? Uns 20, hein? De 20? Uhum. Então, aí, Orelha, tem de 20 aí, Orelha? Tem ali dentro da caixa, eu vou ver aqui, peraí. Tá, pode pegar lá. Opa. E aí, mano, seu colega gostou da parada lá? Uhum. Aí, divulga pra geral aí, tá ligado? Que nós estamos dominando a área aí de novo aí. Beleza? Que é o Orelha, o Bobo e o Zóio de Gato aí na parada, falou? Uhum. Vamos mandar eles virem aí que o trem é do bom mesmo, falou? Trem de falou. Qualidade, primeira linha. Aí, não vacilei de entrar com o farol alto mais não, hein, meu camarada. É, mano, vai tomar uns tiros aí, velho. É, fica esperto. Os caras, mano, já avisa porque tem que ser farol apagado e possível a pé, beleza? Tá. Então passa pra ele aí, ô Orelha. Vai lá. Aí, toma aí, ó. Deixa eu pegar aqui aí. Já é. Aí, vou leve ele lá pra ele sair tranquilo. Vamos lá, Orelha. Vai, Jesus, vai bem de boa. Então, Orelha, nós tem que ir lá, mano. Nós tem que ir lá antes que... Que amanhece, mano, a gente pegar, ver se a gente pega eles lá, né, no pulo lá. Amanhece, né, mas o foda que a gente vai ter que ir a pé, né, velho? Não, tem nada a ver não, a gente vai pelos barracos ali, tá ligado? Não, já é, então. A gente atravessa, porque se a gente ir de carro é mais sujeira também. É, também. Então, os de gato aí vai levar o Bobo também, né, velho? Vamos nós três. Eu vou puxar, vou de linha de frente, vocês vão na atividade, beleza? Demorou, só vamos esperar o maluco descer ali. Valeu aí, mano. Falou aí, tiozão. Fica esperto esses farol, hein, mano. Vai tomar uns tiros.
Meu Deus. É, então vai pro sino, vai pro sino, vai pro baixo. Vamos por aqui, vamos por aqui. Vai, Bobo, vamos ali fazer uma missão ali, segue nós aí. Vamos ali, atividade, hein? Gatilho aí, vai ficar doido. Por aqui, ó. Que a gente vai pegar eles lá, mano. Tem que pegar eles lá, porque... Pode deixar do jeito que tá não, tá ligado, né? Uhum. O Bluetooth tá ligado aí, né? Atividade, hein? Tá ligado que o Bluetooth... Tem um coelho aqui, mano. Ixi, olha o que, que tem ali, velho. Uns bananão ali. Uns bananão ali. Vamos lá. Guarda as armas aqui pra nós atravessar aqui, mano. Como é que eu leio o molinho aqui? Ai. Você é louco. Vamos pelo aqui, ó. Pela escadinha dá pra pegar eles aqui, ó. Pelo aqui, ó. É, vou, tem um bequinho aqui, ó. Vou por aqui, ó. Uma arma, tô. Cada um vai de um lado, hein? Atividade, hein, mano? Vai tomar ali, tiro, não, hein? Vai por cima. Aí, os caras tá aqui, ó. Já tem dois aqui, cuidado aí. Calma. Vou pegar eles, hein? Tem dois aqui já, ó. Então, mete bala. Aí. Tem mais, deixa eu ver se tem mais. Atividade, tem calma. Tem mais em cima aí, hein? Atividade que tem mais em cima. Eita. Nossa, cara, errou. A outra em cima aí, ó. Aí. Atividade. Qual é, Bobo? Fica pôr na cara não, cara. Foi mal aí, mano. Cuidado, hein. Tá tranquilo. Aí, esse aqui era o chefe que não era os cabelinhos tudo aqui, limpo, ó. Tudo limpo aí. Esse aqui mesmo, vacilão aqui, ó. Vacilão. Parada é nossa, querer tomar nossa parada, mano. Já era. Olha essa arma, cadê ele? É isso aí, ó. A quebrada é nossa, mano. A quebrada é nossa. Aí. Aê, tio, é tudo nosso. Se não for, nós vamos sair fora, então. Vamos sair fora. Bora. Passar aqui por dentro, voltar pra lá e tocar dentro de casa. É isso aí, tocar. E aquele carro ali? Voltou. Ô, tiozão, se manda! Voltou. Vambora. Vamos lá, velho. Atividade aí pra atravessar a rua aí, hein, mano. Bora. É, vou dar uma acelerada aqui, ó. Vambora. Aqui, ó. Vamos pular aqui, ó. Então sair lá no barraco já de boa, hein. Então. Tem que tirar do barracão que não tá aqui. Aí já deu uma volta, hein, cara. É isso aí, mano. Até que foi tranquilo, hein. Foi porque tinha preto também, nego, né, velho. É, mas agora já tá ligado que é nós que manda, mano. Cadê você, velho? Tô aqui na porta, tá subindo na porta aqui. Ó, não vi você, não. Então é isso aí, mano. Foi tranquilo, hein. Deu pra pegar aquele naipe lá, hein. É uma parada também que eu tava vendo aí na internet aí, velho. Um doido aí. Não entendi, repete aí. Eu já vi os caras ali. O Bluetooth tá falhando, desliga o Bluetooth. Deixa eu desligar aqui. Aí, ó. Tá dando um contato aí pra falar. Eu fiquei sabendo aí, tem uns caras vendendo um fuzil barato aí na internet aí, cara. Mesmo? Eu já tava vendo pra não pegar aí, ó. Então, não, vamos comentar lá, vamos comentar umas armas mais pesadas aí, porque não, só tem um fuzil só. Não. E essas PTzinhas aqui, mano, então isso aí não dá muita coisa não, entendeu? Essa pistola aqui já tá indo pro saco também, já tá enganchando pra foda. Então, vamos arrumar umas armas. Acabei de catar essa .50 aqui do... Não é uma .50, sei lá que é mais. Uhum. Não manjo muito de pistola. Não, beleza, mas a gente tem que nos armar mesmo, porque senão já sabe, né? Porque isso daí com certeza não vai ficar assim, né, velho? Eles vão correr atrás, mas não vão ficar na atividade. Bom. Beleza? Oi. Tava procurando aqui, será que você não tem uma lanterna aqui pra sacar, mano, pra mim aqui? Ah, vendo as caixas ali atrás ali, ó. Vou dar uma olhadinha aqui, peraí, que tava precisando de uma lanterna. Tava pensando a gente meter umas fitas aí também, mano. Se a gente ficar só vendendo droga aqui não vai dar certo não, tá ligado? Então, velho, eu tava vendo lá pra cidade, fui dar um rolê lá, tá ligado? Então. Umas lojas de roupa ali, tá dando uns vacilos loucos. É mesmo, então a gente podia ir lá e meter a fita lá, mano. Tem uns magia, uns brincos. Foda lá, carão. Então, eu tava olhando aqui, ó, fazendo os planejamentos aqui, ó, no computador, Praga. E eu praguei que tem um carregamento chegando aí, né, e o cara lá do presídio lá me falou assim que a gente pegar o caminhão, aí ele arruma o comprador pra gente, entendeu? Então, vamos nessa fita aí mesmo, velho. Então, vamos nessa aí. É, ó, a gente tem que arrumar dinheiro, juntar dinheiro, porque senão, nos armar, porque senão esses caras aí vai vir aí e vai acabar com nós. Nós estamos só de três aí por enquanto, tá ligado? Essa rua sempre fica cheia, a gente tá vazio, tá meio estranho. É, você viu? Então, o pessoal devolveu os tiros aí, todo mundo ficou dentro de casa, né? Então. É isso aí, vamos ficar na atividade então, beleza? Aí, orelha, achei. Opa. Lá, mano, olha aqui, ó.
Aí, deu certinho, né? Funcionou. Vou passar uma fita isolante aí. Valeu, mano. Suave. Tá bacana então, hein? E aí, Zé de Gato, por hoje tá pronto aí. É, vamos então vamos descansar, mano. E amanhã a gente planeja lá aquela parada lá do carregamento lá, falou? É isso aí, minha mãe. Amanhã a gente tem que dar um fim com as drogas lá também. Vendia lá. Você fumou eucalipto? Seu oi tá meio fechando, rapaz. É verdade. Já tá doidão. Você tá doidão, mano. Você tá com sono, tá? Vai lá, vai dormir lá, vai descansar, mano. Depois nós vemos de colé. Ô, Zé de Gato. Valeu, eu vou dormir aqui no sofazinho. Falou. Qual é? Tu é meu cabelo aí, rapaz. Oi? Cabelo igual o meu, só nos dreads. Você é ligado, você é um fã do chefe, né? É. Então é isso aí. Então é isso aí, galerinha. Vamos terminando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal, beleza? Deixe seu like aí. E jogou comigo aqui hoje, aqui, né, na gravação, foi o Matoso. Dá um salve aí, Matoso. E aí, rapaziada? O Eros. Salve aí, galera. E também o Gabriel. Dá um salve aí, Gabriel. Salve. Aí, demorou, mas chegou. Então o link da galera vai estar na descrição do vídeo aí, é só você entrar lá, acessar, né? Se inscreve no canal deles lá, inscreve no meu canal também. Bora bater a meta aí de 800 inscritos aí dessa semana, valeu? Tamo junto aí, até o próximo vídeo, fui! E quem sofre é gente da nossa gente.